Salve, salve, viajantes do Desopilando pela Estrada. Estamos na cidade de Barreirinhas, estado do Maranhão, portal de entrada dos Lençóis Maranhenses. Vamos conhecer hoje o Parque das Dunas, que é um parque de lazer e diversão aqui, inaugurado no último mês de fevereiro de 2022, aqui na cidade. É um amplo espaço de lazer que a cidade estava precisando e é uma atração não só para a população aqui de Barreirinhas, como para os turistas de todo mundo que visitam a cidade. Estamos aqui hoje em Barreirinhas fazendo esse passeio aqui para vocês e além aqui do parque eu vou mostrar também um pouquinho da Praça da Família, que fica aqui à esquerda do vídeo, do outro lado da rua. A Praça da Família foi construída no antigo local onde funcionava aí o Parque de Vaquejada, e o Parque das Dunas foi construído no local onde funcionava o antigo aeroporto que recebia aeronaves de pequeno porte. Agora Barreirinha já tem um aeroporto regional que recebe aí voos maiores, inclusive de companhias aéreas que fazem aí voos diários. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo ao Desopilando pela Estrada. Aproveita, curte, comenta o nosso vídeo e fique à vontade para se inscrever e seguir com a gente, que aqui sempre tem vídeo novo. Pessoal, e falando um pouquinho aqui do parque, esse parque aqui ficou bem legal, uma área de lazer muito ampla, onde foi disponibilizado atrativo para as crianças, com parque interativo, inclusive com animais aqui da fauna e da flora local. Foi disponibilizado também uma imensa área verde, onde é possível as famílias fazerem piqueniques, né? Fazerem programas em família. Foi disponibilizado também uma pista onde é possível fazer caminhada, andar de bicicleta, correr. Uma parte, né, que é mais ou menos como uma praça de alimentação. E também foi disponibilizado uma área onde tem uma concha acústica, onde é possível ter shows, eventos públicos, enfim. Aqui ao lado do Parque das Dunas nós temos o Centro de Convenções, né, de Barreirinhas, e temos também uma área de artesanato. Temos aqui do outro lado a Praça da Família, onde nós temos uma quadra poliesportiva, temos também playground para as crianças, enfim. Essa área aqui de Barreirinhas ficou super legal, ficou super convidativa para que a família daqui de Barreirinhas e também os turistas possam visitar, principalmente quem tem criança. É muito legal. Pessoal, e falando um pouco sobre Barreirinhas, quem nasce em Barreirinhas é barreirinhense. Isso mesmo, barreirinhense. A cidade possui aí cerca de 63 mil habitantes, segundo dados do IBGE, em uma área de cerca de 3.100 quilômetros quadrados. Barreirinhas
teve sua emancipação política em 1911, aí tem pouco mais de 100 anos, e contam os antigos moradores que o nome Barreirinhas teve sua origem devido às paredes de barro, né, argila, que existem às margens do Rio Preguiça, às vezes ladeadas por dunas de areia e que foram denominadas popularmente de Barreirinhas, termo que já era utilizado na região no fim do século XVII, bem antes da criação do município. Já na década de 90, surge um novo surto de crescimento através da ampla divulgação das belezas naturais aqui da região, a exemplo do Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses, Caburé, Atins, Mandacaru, Vassouras, diversos empreendimentos turísticos com isso, de pequeno, médio e grande porte, se instalaram aqui em Barreirinhas. Barreirinhas, que era outrora pacata e acolhedora, se transforma rapidamente em um polo turístico de renome internacional. O crescimento acelerado do turismo, então, trouxe em seu bojo muitos desafios para a cidade, porque com isso veio muita gente para Barreirinhas e, com isso, problemas ambientais, urbanísticos, de saneamento básico aparecem. Então, a cidade de Barreirinhas aí, os gestores, a população em si tem um grande desafio, que é superar isso e fazer com que tudo, né, corra da melhor maneira possível para manter, né, a preservação do meio ambiente.